Fala galera, vendedor André Luiz da Serrana Motos para mais uma entrega. E agora é a vez da dona Santina novamente, ela é cliente da Serrana Motos de muito tempo. Está saindo com a Fan 160, caminho que ela escolheu, o Banco Honda, aproveitando as promoções do Black Friday, que só vai até amanhã. Então você que ainda não comprou sua moto, está precisando de uma, sexta-feira, último dia dos mega preços da Serrana Motos. Obrigado, dona Santina. De nada. Parabéns, quilômetros e quilômetros de felicidade na sua Honda nova.